Hacemos unas caderas lindas. Cualquiera de ustedes puede subir a hacer un deponimiento o una pregunta. Va a tener que ser sucinto, después de que sea más duro ahí, si no se puede desarrumar. Mas esa es una forma de romper con esa cosa que estamos activos y se están ahí. Cualquiera puede subir a hacer, mas tiene que ser preciso, sucinto, breve, si no desarrumar. ¿Ok? Vamos a dar la palabra primero a Plácido. Bom dia a todos e a todas. Agradecer o convite feito pela organização, a CPT, para poder fazer parte desse momento, desse tema tão importante que relaciona a questão da água. Especificamente ao professor André, que deu uma olhada com a gente, a sua cruz, e fez o convite, a gente poder deixar de vir aqui participar, porque estamos juntos em outros processos também de luta. Eu vou falar pouco mesmo, pouquinho, para poder a gente poder fazer a discussão, fazer o debate, para todo mundo possa participar. E vou falar a partir da CPT, apresentar alguns dados sobre o conflito por água no Brasil que a CPT resiste. A CPT é ligada à Igreja Católica Brasileira. Embora a CPT seja ecumênica, a política provincial é ecumenismo. E desde 1975 que a CPT existe aqui no Brasil. Então fomos construídos aqui em pleno período do regime militar, do golpe militar, que foi em 64, mas em 75 a CPT oficialmente se constitui como Comissão Pastoral da Terra no Brasil. E temos acompanhado com muita frequência os conflitos por terra. E mais recentemente, o conflito por água tem se inserido no processo de registro e acompanhamento da CPT. Porque as comunidades têm ensinado para a gente que essa separação de terra e água, muitas vezes, ela não existe na vida camponesa, na vida dos povos da comunidade. Então, a gente também incorporou a nossa metodologia de resíduos e conflitos o tema da água como também o tema do trabalho. Então, eu vou falar a partir do Centro de Documentação do Tomás Valdolino, que é construído em 2003 no Centro de Documentação, embora o CPT desde a sua fundação, que trabalha de registro de conflitos. E a partir de 1985, a CPT passa a publicizar os conflitos que a gente resiste a partir do caderno, do livro Caderno de Conflitos no Campo. Então, lá vão estar os registros de todos os conflitos que a CPT consegue registrar durante o ano todo. O que é que a gente entende por conflito? São ações de resistência e enfrentamento que acontecem em diferentes contextos sociais no âmbito rural. Com a CPT, que é uma pastoral voltada para o campo, os conflitos urbanos por água nós não registramos em nossa metodologia. Nós temos um toque aí, no espacial, de registrar os conflitos que acontecem no campo, na área rural, envolvida a luta pela terra, água, direitos e pelo meio de trabalho ou produção. Estes conflitos acontecem entre classes sociais, entre os trabalhadores, ou por causa da ausência ou má gestão de políticas públicas. Não tem aqui, não tem ninguém do MAB aqui, né? O movimento que deve vir com barragem. Na dimensão da terra, a CPT resiste às ocupações e retomadas, e aí tem a ver com a luta pela reforma agrária e a luta pelos territórios das populações tradicionais, os acampamentos, que necessariamente não significa atentar à propriedade, muitas vezes a gente fala acampamento fora da propriedade que está reivindicando, mas também ainda os conflitos que envolvem o despejo, a ameaça de despejo, expulsões, tentativa de expulsão das comunidades, pistolagem, grilagem, ou seja, toda essa gama de violência cometida contra as comunidades,
a CPTV exista como conflito do campo brasileiro. Na dimensão da água, o que é que nós registramos? Os conflitos causados por construção de barragens ou hidrelétricas, porque a gente sabe que muitas dessas construções terminam que expulsando várias comunidades dos seus territórios, seja a construção dos paredões, seja quando a água se acumula, quase sempre deixa as comunidades submersas. E aí essas populações têm que sair dos seus territórios. E aí isso é um conflito por terra e por água, é um conflito por território também, está tudo muito multiplicado. A apropriação particular dos mananciais de água, os conflitos que envolvem a cobrança indevida pelo uso da água e os conflitos relacionados ao uso e preservação. E aí toda uma ficha que a gente preenche para cada conflito desse. Qual é o conflito? Se é uma ameaça de morte, se é um despejo, se é um ataque, se é uma pistolada, se é um assassinato. Aonde aconteceu esse conflito, o local, o nome da fazenda, o nome da comunidade rural, o município, o estado. Quando isso aconteceu, quem praticou a ação, isso é importante, porque até algum tempo atrás a gente dava muita dimensão a quem praticou, mas a gente passou a registrar. Quem sofreu a ação, quantas famílias foram atingidas naquele conflito, e como o fato se deu e por quê? Então, toda uma metodologia aí de registro que faz com que a CPT consiga ter uma gama de informações relacionadas a cada conjunto que registra. E por que a CPT registra, né? Eu falei anteriormente que somos ligados à Igreja Católica e também somos recomendados, né? Então, tem na missão da CPT a finalidade ao Deus dos povos. A terra de Deus e aos povos da terra, tanto já escrito na nossa missão. Porque a gente acredita que também a igreja ela não é única também. Estamos falando de igrejas dentro de igreja. Da igreja que faz parte, a igreja preferencial pelos povos da terra, pelos injustiçados, pelos empobrecidos. É nessa ação que a gente senta fogo. Mas também tem uma missão teológica, porque tem a passagem na vida que eu ouvi o clamor do povo, eu ouvi, decidi descer até você. Então tem toda uma dimensão teológica para registrar, não é somente algo que fica para preencher tabelas, mas tem uma dimensão que motiva cada agente da CPT a fazer o registro. Tem uma dimensão ética desse registro, né? Porque a luta pela terra e pela água envolve a questão da justiça, que deve ser pensada no âmbito de uma ordem social justa. Então, todos os conflitos por terra e por água estão inseridos numa sociedade, desigual, uma sociedade onde a cada dia a lógica do capital se sobrepõe à lógica da vida, né? Então tem toda uma leitura ética que está colocada aí, uma leitura pedagógica, porque ao registrar esses conflitos e a publicizá-los, a gente consegue revelar parte da realidade, e ao saber parte dessa realidade, muita gente a transformá-la, então tem toda uma dimensão pedagógica. Tem uma dimensão histórica de fazer memória às lutas de resistência, aos mártires, e tem também uma dimensão científica, né? Um método também de resistência desses conflitos. Pois bem, eu peguei de 2005 a 2017 os conflitos por água no Brasil. E aí o Daniel perguntou desde quando a CPT resiste por curado, desde sempre, mas de forma mais sistemática, de 2005, André, para cá. Antes da gente registrar, mas era muito mais voltada só para os conflitos por barragens. Né? Mas a gente viu outras direções de curado que se fez necessário a fazer esse registro. Então a gente percebe que a tendência, que a linha de tendência dos conflitos de 2005 a 2017 é o aumento do conflito por água no Brasil. É um aumento do conflito por água. A cada ano, a gente consegue registrar
número maior de conflito por água no Brasil. E se for pegar com conflito por terra, segue quase que a mesma tendência também. Então tem se acumulado o processo de apropriação das águas no campo brasileiro, no campo brasileiro. As famílias envolvidas nos conflitos por água, só o ano de 2017, ano passado, foram 35.418 famílias que a CPT conseguiu registrar envolvidas em conflitos por água. Então, 35 mil famílias envolvidas não é pouca coisa, não é pouca coisa no âmbito rural brasileiro. E é uma tendência também, ó, de maior quantidade de famílias envolvidas nesses conflitos. Quando a gente divide por estado, né, o dado da federação, nós temos alguns estados que se destacam, mas primeiro perceber que todos os estados brasileiros têm algum tipo de conflito por água. Então não é algo exclusivo de nenhum estado, é generalizado para o território nacional. O conflito por água no Brasil se dá de canto a canto desse país. Lógico que alguns estados, Minas Gerais está muito elevado ali, porque foi, sobretudo, a barragem de Mariana, que causou diversos conflitos em várias comunidades. Não foi só um evento, né, aquele rompimento, mas o rompimento trouxe vários tipos de conflitos por água em Minas Gerais. Mas a Bahia, o Pará, Pernambuco, Rondônia. Mas aqui demonstra que o conflito por água no Brasil está espalhado pelo território nacional. A mesma coisa das famílias envolvidas. O Pará é quem mais envolve famílias nos conflitos por água. Né? E ontem tem um cooperativo do Pará, no Rio Grande, uma mesa de ontem, colocando todo o processo de apropriação da água nas famílias envolvidas nesses conflitos. O uso e a preservação da água é que tem concentrado o maior número de conflitos. Né? Ele pegou a apropriação particular, as barragens e açudes e o uso e preservação da água. Isso tem a ver com a apropriação dos mananciais, tem a ver com os agrotóxicos, tem a ver com a irrigação. Então, os maiores conflitos se dão nesse tipo do uso e preservação da água no campo brasileiro. E qual a categoria social que mais causa conflito no campo brasileiro? Então, a gente também tem em 2005. Aí é interessante perceber: se vê desde comerciantes aos empresários, empresário internacional, fazendeiro, garimpeiro, o governo estadual, vários governos estaduais, governo federal, governos municipais, grileiros, hidrelétrica, o judiciário envolvido nos conflitos também. Madeireiros, mineradora internacional, Ministério da Marinha, pequenos proprietários, a polícia militar e alguns sem informações. Mas pelo menos aqui os empresários, as hidrelétricas e as mineradoras, ou seja, da nossa rede internacional, são as categorias sociais que mais causam conflito no campo brasileiro. Ou seja, estamos falando de um setor do capitalismo que mais está na ponta aí da produção capital. Então, quando a gente falava dos conflitos por terra anteriormente, e também da nossa sociedade ao conflito por água, a gente via sempre que o latifúndio era o fazendeiro que estava relacionado aos conflitos por terra e por água. Mas hoje, quem está relacionado ao conflito por água e também por terra no campo brasileiro é o setor mais avançado do capitalismo. Então, são processos que leva a gente a refletir de que a fase atual do capitalismo é a fase de se apropriar de tudo aquilo que garante a reprodução da vida. Então, a água aqui está para os capitalistas como forma de mercadoria. Mas para a comunidade, ela é essencial para a sua reprodução social, para a sua forma de ser, para o seu modo de vida. E todos esses setores do capitalismo mais avançado tem impactado diretamente, tem violentado as comunidades a partir da apropriação da água dessas comunidades. E, em muitos casos, envolve a expulsão das comunidades, envolve prisões de lideranças,
envolve destruição de casas, tudo isso está dentro dessa guerra de conflitos. E quem é que sofre mais nos conflitos por área no Brasil? Você tem desde os atos impulsados, foi importante dar a voz ao movimento aqui, foi convidado, né? Os gerazeiros, os indígenas, os pequenos proprietários, os pescadores, os poceiros, os quilombolas e os ribeirinhos. São as categorias sociais que mais sofrem a agressão das empresas capitalistas no processo dos conflitos por água. Isso é bastante interessante, porque estamos falando de comunidades que estão ali, com seu modo de vida, com sua forma de ser, há muito tempo. Há muito tempo. E isso demonstra o processo do capitalismo estar atuando e de avanço do capitalismo no campo brasileiro. Quando a gente pega também os conflitos por terra, a gente percebe que as populações tradicionais, como aqui na água, mas estão sofrendo pelo processo de acumulação de terra e acumulação de água pelos capitalistas. Então, são as populações que estão na ponta do sofrimento, as mais violentadas. Né? E aí tem acompanhado isso de forma sistemática. Os pescadores, os ribeirinhos, os quilombolas, os indígenas, os gerazeiros, são comunidades que estão há séculos em seus territórios, e esses territórios estão sofrendo totalmente ameaça pelos empresários, pela mineração do povo. E aí, para fechar essa parte, algumas constatações que a gente percebe nesse processo público. E o conflito por água no Brasil ele é crescente. E aí se viu aqui na mesa de ontem também, como a água entra fortemente na pauta das corporações como forma de acumulação de capitais. Né? Seja da apropriação do aquífero Guarani, na tentativa pela Coca-Cola, pela Nestlé, seja a água para transformar em energia, seja a água para irrigação, 70% da nossa água, 74% da água brasileira é destinada para irrigação, para o agronegócio, né? Seja essa água também transformada em barragem, para energia, para irrigação, seja para transformar essa água para pasto, a gente sabe que para produzir 1 litro de etanol de álcool, se gasta mais de 12 mil litros de água. Para se produzir 1 litro de carne, quanto litro de água gasta com 1 litro de carne? Carne bovina. Se fala em 8 mil litros de água para se produzir 1 quilo de carne bovina. Então, quando o Brasil está exportando soja, exportando carne, exportando açúcar, está exportando água do Brasil. Não é à toa que as principais corporações e empresas transnacionais veem o Brasil como uma possibilidade de acúmulo de capital muito grande. Tem terra, tem sol o ano todo e tem bastante água para poder acumular no seu projeto produtivo, acumular capital. E os conflitos no campo envolvendo a água está relacionado ao setor mais modernizante do agronegócio e do capital. Então, estamos falando aqui de uma modernidade colonial. É um processo de colonialidade que impõe as palmas do campo e que impõe ao Estado brasileiro. No entanto, quando a gente vê lá quem causou, quem causa os conflitos, o Estado brasileiro também é parte do conflito por água no Brasil. Imagine vocês uma comunidade que está sofrendo ameaça de expulsão, para quem essa comunidade vai remeter para pedir uma ajuda para garantir seus direitos? Vai ter que acionar o Estado. Só que o Estado brasileiro também é parte do conflito por água. Então, veja a complexidade que se dá. Se quiser fazer uma leitura mais aprofundada, a partir dos conflitos, a gente entender os processos de formação territorial brasileira, por exemplo. A partir dos conflitos, a gente conseguir enxergar as contradições que tem no campo brasileiro. A partir dos conflitos, a gente conseguir perceber a natureza do Estado brasileiro. E o conflito por água tem indicado para a gente isso. Um Estado
completamente, insere um papel colonial interno para dentro, porque, ao mesmo tempo que impõe regras para as comunidades, modifica toda a sua legislação para que o capital possa se apropriar cada vez mais das nossas águas brasileiras. Né? Então, é um Estado que está envolvido diretamente. Se você vai para a Suape, você vê o Estado brasileiro expulsando comunidades ribeirinhas, de pescadores, quilombolas. Se você pega a transposição do Rio, São Francisco, para dar um exemplo aqui do Nordeste, é o Estado brasileiro que impulsiona toda a construção da transposição do Rio São Francisco, que passa dentro de territórios quilombolas, territórios indígenas, de poceiros, expulsão de comunidades dos seus territórios. Né? Então, é o Estado que também causa o conflito e, ao mesmo tempo, que ele deveria ser algo que mediasse o conflito ou que buscasse solucionar. Mas é o Estado que causa grande parte dos conflitos no campo brasileiro. E as populações tradicionais, nesse processo, são as principais atingidas. Né? São as principais atingidas. Isso leva para a gente da CPV, que tem acompanhado fortemente, uma discussão muito interessante. Porque tem a ver, que falou aqui recentemente, dessa dicotomia de separar a sociedade e a natureza. Né? E quando você vê as populações tradicionais, aquelas que estão mais implicadas na relação sociedade e natureza, nos conflitos por água, é todo um processo de expulsão que separa as comunidades do seu território, e quase sempre são reassentadas em lugares que não tem nada a ver com sua identidade territorial, que não tem nada a ver com o lugar da sua vida social. Isso é quem tem visto os processos aqui dos conflitos envolvendo a transformação de São Francisco. Então, um exemplo muito claro aqui no Rio Grande do Norte, eu estava conversando com o Alex, quem aqui conhece a Chapada do Apodi, no Rio Grande do Norte? A Chapada do Apodi. Lá no município da Apodi, naquela região toda ali, está dividida do Rio Grande do Norte com o Ceará, né? Um território extremamente camponês, pequena, de uma produção diversificada, uma região que produz uma maior quantidade de mel, de arroz vermelho. Tem vários assentamentos de reforma agrária lá com o MST, com o sindicato, a CPT acompanhando. No entanto, há 4, 5 anos atrás, no governo do PT do Dilma, infelizmente, com um projeto de levar fruticultura irrigada para aquele território camponês. Pelo incrível que pareça, quando o MST e o movimento sindical estavam reivindicando a desapropriação de algumas fazendas para poder avançar na reforma agrária na região, o governo de Dilma expropriou comunidades, mais de 5 mil hectares de terra, para poder entregar para 5 empresas de fruticultura irrigada. É uma reforma agrária ao avesso. Isso causou conflitos terríveis. O MST fez uma ocupação lá, um acampamento permanente do consolidado, e as comunidades sendo expropriadas para poder dar vez a uma lógica de produção, a um modelo de produção que está ficando na grande propriedade e no produto para exportação. Mas aí a gente foi ver, mas cadê o rio que passa aqui no Apodi? O projeto de irrigação está muito distante das barragens do rio, cadê? Na verdade, esse projeto tem a ver com o estudo que fizeram a partir do aquífero Jandaíra, onde as empresas estão buscando água subterrânea para poder tocar seu processo de fruticultura irrigada. Várias comunidades, André, já estão sem ter água nenhuma. Os poços estão secando as comunidades, porque são poços de 100 metros, 150 metros, e empurram para as empresas que estão cavando poços, segundo o sindicato lá, de 1.000 metros de profundidade. 1.000 metros de profundidade estão sugando a água e todo aquele fluido da ilha, e as comunidades estão ficando sem uma gota d'água nem para produzir, nem para beber. Então, são esses conflitos que começam a vir para a gente como é que está se dando a contradição do campo brasileiro. E o conflito tem essa propriedade de indicar as classes em luta, e se indicar os grupos em confrontos,
e apontar para a gente que modelo de sociedade está sendo construído a partir dessa lógica de apropriação capitalista da água e da terra no campo brasileiro. Se a gente quer construir outra sociedade, é preciso de pensar nesses conflitos e é preciso a gente estar muito mais junto daquelas comunidades de que não só resiste, mas como o professor Carlos Valdo fala, é uma resistência que não tem só a ver com uma resistência que tem a ver somente com uma reação, mas é uma resistência de fazer com que esses povos continuem existindo da forma que eles são, continuem existindo com suas práticas culturais, continuem existindo com suas formas de vida. Então, a resistência para a gente tem muito mais a ver do que uma luta de existência, como o Quilombola falou recentemente no encontro da CBT. Muito obrigado pela atenção e vamos conversar aqui com todo mundo. E lembrem que qualquer de vocês pode chegar até aqui e participar com perguntas, com depoimentos. Não sabemos, não conhecemos a todos que estão aí. Então, vou pedir se apresentar, digamos, a palavra ao companheiro do MST. Marcos, bem-vindo à nossa mesa e damos a palavra. Bom dia, eu quero me desculpar porque peguei um trânsito bem difícil. Então, nós temos hoje no estado uma base de quase 8 mil acampados e assentados. E para nós, algumas regiões se torna extremamente difícil cumprir com o nosso princípio. Com a nossa razão de existir, que é ocupar, resistir e produzir. E aí a grande dificuldade é isso produzir, porque nós estamos em áreas de acampamento e assentamento, onde a água, onde não existe acesso à água, né? Onde as dificuldades e os conflitos por água são enormes. E adquirir essa água é um custo muito grande para os agricultores e as agricultoras. E, então, temos criado algumas alternativas junto com os governos para tentar amenizar o impacto dessa falta de água no nosso território. Mas isso não dá conta, né, daquilo que nós precisamos para produzir e garantir alimentação para a mesa dos trabalhadores, né? Nós estamos vivendo um conflito, por exemplo, na região onde a água está chegando através da transposição, que são as vasas de fogo, porque ali naquela região alguns empresários lá de Santiago já manifestam, né, suas intenções de se apropriar do canal e da água. E, inclusive, nessa perspectiva da privatização, porque hoje nós temos muitas áreas, áreas, por exemplo, setores que são totalmente privatizados e onde se tem que comprar água. Então, assim, esse não é um problema para o futuro, é um problema que a gente já vem vivenciando, né? E não se... O ruim de tudo isso é que a gente não avança nas tecnologias, né? E além de não avançar nas novas tecnologias de acesso, tem toda uma onda de privatização, né, de apropriação desse bem, né? E que a gente sabe que se a gente não fizer um enfrentamento agora, a gente vai ter muitas dificuldades e muitos conflitos pela frente. Eu encerro a minha fala e agradecemos aqui o convite, mas dizer que a nossa luta, a luta do MST, não é uma luta só pela terra, é além da terra, nós lutamos por outros bens, inclusive pela preservação daquilo que a natureza nos dá, né, e por outras políticas que possam garantir, né, uma vida digna para a classe.
trabalhador. Obrigado. Bom, eu abri a mesa, e aqui também podemos fazer perguntas ou depoimentos, ao público para fazer comentários, perguntas. Alguém que colabore comigo. Bom dia a todos e a todas. Só consegui chegar hoje do encontro porque sou professor lá em Fortaleza, né? Tinha até gente que é lá no Rio e dei aula aqui ontem à noite. Mas não queria deixar de participar, até para acrescentar nessa questão dos conflitos a partir da pergunta que o Estevam fez, né? Se é possível você privatizar a água, né? E como é que se encontra o estado de coisas. Há um caso no Ceará, bem recente, eu inclusive anteontem estive lá no recém, que é a privatização da gestão da água. Nós sabemos que a água é pública, né? Pela própria Constituição, a gestão também é pública, mas ela atende aos interesses privados, objetivamente. Né? Nós temos um complexo industrial portuário, o PECEM, 30 mais de quilômetros de Fortaleza. Lá tem indústrias que são extremamente hidrointensivas. Né? A outorga para a siderúrgica, que é da Vale do Rio Doce, em parceria com o coreano, é 1.500 litros por segundo. A da termoelétrica do Sr. Eike Batista, com energia de Portugal, de 800 litros por segundo. E o governo está atraindo uma refinaria chinesa cujo outorga é de 1.000 litros por segundo. Só a siderúrgica ela consome 3 vezes a segunda cidade do Ceará na Contagem, que é 500 litros por segundo. Pois bem, tudo isso foi montado a partir da ideia da transposição do São Francisco, que não veio para lá. O governo então retirou a água do açude do Castanhão, através de um ramal. Então, antes disso, secou o açude local, depois um ramal trazendo água do açude do Castanhão, né, do Jaguaribe para lá. O açude do Castanhão, no ano passado, chegou a 3%. A menos de 3%, 2,6% da sua capacidade. E agora, então, nesse ano, desde o ano passado, ele foi atrás da água do Lagoado Cauípe, que é uma água utilizada por ribeirinhos, indígenas, pescadores, comunitários, né? E a água do aquífero das Dunas, de toda aquela nossa região do litoral. Há um acampamento lá hoje, né? Um acampamento local chamado Parada, tá certo? A polícia, o governo usa um batalhão de choque para impedir as pessoas de se manifestar, são senhoras, são crianças, são pessoas muito ligadas, inclusive à igreja, o padre Antônio, fazendo uma referência ao padre Antônio, às comunidades indígenas, na medida em que se tem que atender isso. Por uma razão muito simples, eu concluo que eu vi a advertência de que tem que se falar pouco. O governo do Estado, para atrair essas indústrias, ele assina um protocolo de intenções garantindo a segurança hídrica por 25 ou 30 anos. Segurança hídrica para essas empresas. Então, elas têm esse contrato na mão e o governo, então, tem que se virar. Tá? Tem que se virar, tem que ser entubando, né, a água das populações, como está fazendo agora. Isso já gerou uma série de demandas judiciais. Tem 2 ações da Justiça Estadual, se conseguiu eliminar, o presidente do Tribunal de Justiça suspendeu. Tem 2 ações da Justiça Federal, uma liminar já foi conseguida e a outra está nessa fase. O juiz fez uma inspeção judicial, que foi uma coisa interessante, né? O próprio juiz foi ao local, com o presidente do governo das comunidades. Tá? E eu penso que esse processo é um processo que tem que ser desvendado mesmo. Né? Claro que a irrigação também lá no Ceará é muito forte, a gente sabe. O outro lado, o Apodi, é lá no Ceará. Né? Tem um conflito lá com a questão dos agrotóxicos, levou até o assassinato do José Maria do Tomé. Né? Mas hoje, essa questão da indústria, sem que medida também o suave isso também se dá, ela é muito forte.
por conta, vamos dizer, desse comprometimento do governo, por conta desses protocolos de intenção, que na verdade trazem segurança hídrica para as empresas, e a insegurança hídrica para a população, vai levando a um caso grave de usos aí. Então, eu só queria trazer mais esse elemento, que é um elemento atualístico, entendeu? Desse conflito que está, vamos dizer, acontecendo nesse momento, que ele vem de setembro do ano passado para cá, quando o governo começou essas obras, e tem demandado um processo de mobilização muito interessante, muito forte dessas comunidades, tá certo? Que está sendo chamado também lá de guerra pela água. Então, só para trazer esse elemento aqui para o debate, muito obrigado. E todas, sou André Monteiro da Fiocruz de Pernambuco. Duas coisas. Primeiro, em relação aos conflitos da formação aqui no Brasil, eu queria pedir a Plácido para fazer uma reflexão. Você já falou aqui da questão de não ter uma tendência de mudança, né, de perfil, mas eu vou focalizar mais assim. Em que momento e como nesse processo, porque antes os conflitos no campo tinham uma sua maioria relacionada à reforma agrária, e isso passou, como você disse, a pressão em cima de territórios de povos comunidades tradicionais, né, em que ano, em que período isso aconteceu, um pouco para compreender, né, essa dinâmica da transformação, né, das questões do conflito no campo. Né? O Ariovaldo Belino, ele tem um trabalho refletindo um pouco sobre esses conflitos. Outra coisa, eu falava um pouco do conflito de água de Correntina, no Oeste Baiano, né, que eu trabalhava com a visão de acesso aos conflitos à água. No São Francisco, a transposição do São Francisco também, né, relacionada às águas do São Francisco. E o São Francisco é um grande rio nacional, de 12.900 quilômetros, conhecido como Rio de Integração Nacional, mas sobretudo na primeira metade do século, tem uma importância fundamental cultural do país, né, ligando o Nordeste ao Sudeste, e é um dos grandes rios nacionais que está mais impactado ambientalmente, né, na redução progressiva e intensa de sua vazão. Com diversos polos de irrigação ao longo do Rio desde a década de 70, né, e um dos maiores críticos da transposição é exatamente que vai tirar água de um rio que está morrendo. Né. E, para vocês terem uma ideia, a vazão média inicial de São Francisco, histórica de São Francisco, é 3.000 metros cúbicos por segundo, chegou no passado a 300 metros cúbicos por segundo. Com a barragem de Sobradinho segurando água e liberando 550 metros por segundo. A vazão ecológica do rio de 1.300 metros por segundo, ou seja, a vazão mínima necessária para você manter, né, na foz a retenção da entrada do mar, essa vazão de 550 metros por segundo, você tem o mar entrando no rio cerca de 40 quilômetros, afetando povos de comunidades nacionais, processos produtivos em grandes comunidades, na comunidade de Quilombola, na Foz, em Sergipe, Brasil dos Negros, 600 famílias que produziam arroz, 45 toneladas de arroz, eles não produzem mais nada de arroz, não tem água potável para beber, a água está sendo do caminho pipa, e não tem nenhuma produção agrícola, porque a água também do subsolo está salgada. E isso em decorrência de processos históricos de ocupação do Cerrado, do Noroeste Mineiro, e atualmente a fronteira agrícola de expansão, né, do Cerrado na região de Mato Pio, como já foi falado, e o Oeste Baiano, o aquífero do Cuia, é o aquífero que hoje tem a maior vazão de base que alimenta o São Francisco. É um processo muito intensa de expansão e uma hiperexploração da água, né, com uma redução visível, né, do nível do aquífero do Cuia,
Isso tem pressionado. E a expansão, como o Márcio falou também, quer dizer, uma nova onda de expansão para o negócio do Brasil, isso, sobretudo a partir da década de 2000 para cá, com a financiarização da produção do agronegócio, capital financeiro, e os chineses também estão chegando com força no Cerrado, e muitos riachos e rios, e trechos de rios secando, né, numa região que tinha uma exuberância imensa de água, rios com muita vazão, né, com redução muito importante dessas vazões, e a grilagem de terra, como o Lázaro também falou, como sendo a forma de expropriação de terra das povos comunidades nacionais. No Cerrado, onde a maior sócio-diversidade, além de muita biodiversidade, sócio-diversidade muito grande, né, e tem um caso emblemático, tanto de Caucaia, como já foi dito, quer dizer, no segundo semestre do ano passado, ocorreram dois conflitos. E na nossa leitura, foram os conflitos mais emblemáticos do ponto de vista de um novo momento, um novo estágio de pressão. Quer dizer, um para alimentar a polo siderúrgico, o outro para alimentar o agronegócio. E diante da inação do Estado, no sentido de proteção ambiental, proteção social, a população de Correntina, a cidade da Noroeste Baiano, já havia feito em 2015 uma manifestação de 6 mil pessoas nas ruas. A cidade de Correntina tem 13 mil habitantes, o município tem 32 mil habitantes. Em 2015 já havia feito uma manifestação de 6 mil pessoas. No dia 2 de novembro do ano passado, 1.000 pessoas invadiram duas fazendas do grupo Igarashi, grupo japonês, queimaram todas as bombas, as instalações elétricas, tratores, e depois se foram. O objetivo central de visibilizar um conflito que estava, ou seja, que as demandas feitas ao Estado não estavam sendo atendidas. Esse é um fenômeno no Brasil ímpar. Você pensar que 1.000 pessoas vão a duas propriedades depredar para serem vistos, para visibilizar o que estava acontecendo do ponto de vista da hiperexploração de água dessa delegação. No dia 11 de novembro, portanto, 9 dias depois, eles foram acusados de terrorista, naturalmente, dizendo que era o MST, que tinha feito aquilo, de terrorista. Isso gerou indignação, sobretudo a população camponesa histórica, a maior parte, inclusive, na proporção, dois terços da população do município, né, desses povos fundados nacionais, e teve uma manifestação de 10 mil pessoas, eu estava com 12 mil pessoas, eu fui a essa manifestação, inclusive um vídeo captando várias questões que estavam postas naquele processo, e isso levou uma tensão grande, processos que desencadearam algumas ações institucionais, mas ainda também não muito importantes, com a regulação nenhuma sobre o consumo de água, né, e estratégias muito claras, né, de pressão que nós não temos respostas. Né? O Carlos Valdo Gonçalves fez um trabalho relacionado e analisando. E eu acho que algumas questões centrais, que eu acho, do ponto de vista de pensar estratégias de resistência, quer dizer, a leitura que eu faço de Correntina é que foi para além da resistência, foi um levante e uma insurgência. Ou seja, um protagonismo e uma ação proativa no sentido de uma outra estratégia devido à falta de ação do Estado. Então, o Carlos Valdo fala assim, você não tem o Estado, né, que protege, e alguns atores da sociedade brasileira basta, né, e atuando, né, para além, inclusive, da dimensão institucional da posta. Então, eu acho que esses dois casos, né, de Calcaia e de Correntina, têm natureza um pouco distintas,
são emblemáticos nesse processo, nessa, né, essa agenda que a questão da água, a atenção à água, à terra tem assumido, né, no Brasil. Obrigado. Eu queria dizer para os ponentes, palestrantes, fazer uma pergunta ou um convite a falar das questões, das prioridades que vem em relação a esse tema nosso da necessidade de democratizar a política e evitar a água. Gostaria de escutar do representante do MST e também do Clássico, como vocês esse tema das prioridades de ação, quizás de aliança com os setores, em relação às ameaças que vocês descreveram, que se divulgaram, que foram apresentadas, por uma reflexão de parte de vocês sobre esse tema. Não sei se você respondeu. Essa sua pergunta, eu vou dialogar com o André e eu também, porque você perguntou, né, a primeira passar e fazer uma relação com a sua pergunta. Então, perguntou que momento, né, seja pela reforma agrária, seja pela terra, ela vai. A dinâmica dos processos de luta, ele vai. Algumas categorias sociais vão deixando de ter força e outras vão aparecendo muito mais. Com muito mais força, né? A gente tem, André, assim, tem acompanhando esse conflito no campo, a partir da década de 80 para cá, você tem um momento muito forte da luta pela reforma agrária, porque se pega a década de 80, tem outro processo. É o processo também, um momento de avanço do capital do campo, uma comunidade, e que atinge muitas áreas de poceiros, as áreas de ribeirinho, áreas de. Não faz de poceiro, mas por que poceiro? Porque a categoria de quilombola vai ser assegurada na Constituição de algumas populações tradicionais a partir da Constituição de 1988. Então, muitas comunidades quilombolas, de fundo feito de pastos, e ribeirinho, não tinha essa identidade, mas não se colocava como tal categoria. Era visto como posseiros, além dos posseiros, pela posse daquela terra, daquele território. Então, que era muito envolvida essa categoria social de posseiros na luta pela terra e pela água no Brasil. A década de 90 era marcada aqui no Brasil pela luta, a luta pela terra. E aí, tendo um dos principais protagonistas do MST. O MST teve muita força, porque você se constitui em 1984 e vai se espalhando pelo Brasil e se territorializa, está organizado em quase todos os estados brasileiros. E aí você tem alguns episódios interessantes que fazem com que o MST cresça muito por invisibilidade, né? Além de pautar a reforma agrária na nossa sociedade. Aí você tem um massacre de Corumbiara, que aconteceu em 85, né? E depois tem Eldorado do Carajás, que aconteceu em 86, né? E aí esses episódios, vou dizer, esses episódios têm uma dimensão internacional, inclusive, né? E tanto é que logo depois do massacre de Eldorado do Carajás, o Estado brasileiro, o governo do FHC, que foi candidato na época, queria o Ministério do Desenvolvimento Agrário, e até então não se tinha um ministério específico para tratar do tema da reforma agrária, então queria-se um IMDA. E aí a luta pela terra, ela ganha muita força, quando você consegue pautar a reforma agrária na sociedade brasileira. Ainda no governo Fernando Cardoso, em 2000, cria uma medida provisória de que terras ocupadas não podem ser desapropriadas para a reforma agrária. Ou seja, é uma forma que o Estado brasileiro, o instrumento que cria, que tenta evitar a luta social. Seja ocupação de terra, não pode desapropriar aquela propriedade para a reforma agrária. Então, se a gente pega o gráfico da luta pela terra no Brasil, em 2000 e 2001, há uma queda acentuada das ocupações de acampamento. De certa forma, os movimentos
não é que aceitaram, mas foram conduzidos ou foram levados a diminuir sua ação por conta de uma provisória que inviabilizava a reforma agrária. Mas depois de 2003, as ocupações de terra retomam, crescem, né? Aí ainda estamos falando do governo de Lula, né? Do Luiz Azevedo da Silva, que se elege em 2002, toma posse em 2003. Em 2003 é marcada por muitas ocupações de terra. 2003 ao parque de 2004. De 2004 para cá, a gente pega o gráfico das ocupações de terra, tem diminuído de forma drástica. Diminuído de forma drástica as ocupações de terra. Isso por todos os movimentos de luta pela reforma agrária. E se pega também o número de assentamentos criados, diminuiu muito também. Isso vai indicando para a gente que os assentamentos eles só são realizados quando há uma pressão social, quando há uma pressão dos movimentos. Quanto mais ocupação de terra, mais assentamentos são criados, porque é uma pressão para que isso aconteça. Diminuíram as ocupações e diminuíram também os assentamentos. É bom que o Estado entende que a demanda diminuiu e tem muito o que fazer. Né? Mas quando a gente pega todos os conflitos no campo, e vai além das ocupações, e vai além dos acampamentos, envolve despejos, expulsão, tentativa de assassinato, casas destruídas, tudo que envolve os conflitos no campo, os conflitos no campo, em vez de diminuir, aumentaram nesse período. E aí a gente fica se perguntando, e aí estou falando por terra e por água junto ali. Como é que pode? Se a ação dos movimentos estão diminuindo, por que os conflitos no campo estão aumentando? Porque os conflitos no campo são protagonizados pelo Estado brasileiro e pelo poder privado. Né? Então a ação do movimento diminuiu, mas a luta no campo continua muito grande. Então quem protagoniza a luta é o poder privado e o Estado. Essa é uma leitura que a gente pode fazer. Uma outra leitura que a gente pode fazer também é que a luta das comunidades e dos povos no campo é maior do que a luta dos movimentos, por exemplo. Os movimentos conseguem atingir uma parte dos camponeses brasileiros, mas não todos. Tem muitas lutas que não têm envolvida por trás nenhum movimento, são as comunidades que vão envolver. E essas lutas das comunidades indicam uma outra coisa para a gente. Se as ocupações de terra e os acampamentos a gente entende como ação dos movimentos na luta pela reforma agrária, quando você tira as ocupações de terra e os acampamentos, o que acontece é o avanço do capital do campo sobre as populações tradicionais, sobretudo. E aí na correlação de força, estamos perdendo. A gente não está avançando pela reforma agrária, diminuindo a luta pela reforma agrária, estamos num momento defensivo no campo brasileiro, e o que está acontecendo é um avanço do capital sobre os territórios camponeses. É isso que acontece no Brasil hoje. E aí, por vários motivos isso tem acontecido. Né? E tem a ver com o cenário internacional, tem a ver também com uma certa cooptação do Estado brasileiro, do governo brasileiro, muitas lideranças e movimentos, tem a ver também com ter aberto um espaço de diálogo maior, mas efetivamente esse espaço de diálogo não se traduziu em conquistas concretas dos movimentos e dos camponeses. Então tem uma série de coisas que aconteceram. Por exemplo, no governo Lula e Dilma, para pegar o campo da esquerda, para poder fazer cortar da própria carne, né, que é muito fácil. A gente está fazendo crítica também ao inimigo, mas tem que fazer uma autocrítica nossa também. No governo do PT, tinha muitos espaços, tiveram muitos avanços, teve o programa de aquisição de alimento, o PAA, teve o PNAE, houveram muitos avanços nesse governo, mas enquanto estava dialogando com uma certa lógica produtiva, foi no mesmo governo que aprovou o Código Florestal, atualizou, onde foi uma demanda do agronegócio brasileiro, sobretudo, e tem a ver com a gestão da água também, porque tinha mais espaço para produzir, mas também estava de olho dos mananciais na água para a irrigação. Foi nesse período também que se aprovou a lei dos agrotóxicos também, liberando os agrotóxicos de tudo que é jeito no Brasil,
Né? Foi nesse processo também que iniciou todo o processo de flexibilização do governo do PT, de flexibilização da lei trabalhista. Também a criminalização dos movimentos foi tirada a lei antiterrorista do governo de Dilma, inclusive com o presidente do MST, Valdir, de Goiás, foi preso e enquadrado na lei antiterrorista. Né? Então, para poder pensar que circular os movimentos diminuíram as ocupações, isso não significou dizer que a luta no campo diminuiu, ao contrário, aumentou em muito pelo processo de acumulação do capital no campo brasileiro, seja atrás de terra, seja atrás de água, seja envolvendo as eólicas, seja envolvendo a mineração e seja envolvendo a luz do sol, por exemplo. É por isso que estamos dizendo que tudo que garante a produção e a reprodução da vida está sendo apropriado pelo capital. Água, terra, vento, sol e subsolo. Esse que é o filão, né, das grandes corporações internacionais. Paralelo a isso, os movimentos de resistência, né, e de resistência, como foi citado aqui, Calcaia, e citado também Correntina, como expressão assim, máxima desse processo aí de resistência, né, de luta e resistência. Mas também tem, a CPT aqui mais no Nordeste, tem atuado muito, embora tenha alguns processos contraditórios, dentro de uma articulação que se chama ASA. Né? A ASA, que é a articulação do semiárido, que aí tem apontado no processo que vai, por exemplo, de construção de alternativa de convivência com o semiárido, de convivência com a água, que extrapola a lógica do capital e a lógica do Estado. São comunidades que desenvolvem processos de guardar a água, processos produtivos, relações com a natureza, que aponta para a gente a possibilidade de um outro modelo de convivência com a água, com a terra, com a natureza. Né? Por exemplo, tem o problema 1 milhão de cisternas, que foi colocado para dentro do Estado brasileiro, mas esse problema foi construído dentro das organizações sociais. Tem uma inspiração de 200 anos do padre Biapina, quando andava pelo Sertão Nosso, na Regina, 200 anos atrás, que, junto com as comunidades, já experiências populares de guardar água de chuva para passar no momento mais seco que se tem com o semiárido. Então, essa experiência que o padre Biapina observou nas comunidades, sistematiza ela e recentemente construído uma forma de cisterna de placas que capta a água da chuva. O nosso semiárido é chuvoso, pelo incrível que pareça, é chuvoso, tem água bastante. O que precisa é democratizar, mas também guardar essa água. E a cisterna estava bem nessa perspectiva de guardar a água no pé da casa para quando faltar no período de estio em que a água guardada, né? Então, são tecnologias. A barragem subterrânea, quando você não constrói barragens que a água fica exposta para evaporação, você constrói barragem dentro da terra, é uma outra lógica de construção de barragem, onde garante que as famílias consigam ter terra e água o mundo todo para produzir em cima da terra, porque a água está guardada debaixo da terra. Então, você tem várias formas de tecnologias sociais que leva a gente a acredita. E são formas de se organizar, porque é muito mais do que guardar a água, mas é um processo organizativo da comunidade, né? É um processo que impõe para a comunidade uma outra relação com a natureza, que vai na contramão da lógica capitalista, que vai na contramão da lógica do Estado pensar a gestão, mas que vai gerando autonomia comunitária. Eu acho que a autonomia comunitária, a autonomia das comunidades, é algo que a gente deveria pensar bastante, porque sempre a gente pensa a gestão a partir do Estado, como se o Estado fosse um ponto de chegada e de salvação da gente para quem quer construir uma nova sociedade. O Estado até é necessário até um certo momento, mas não é o fim da salvação da gente, é o que acredita. A salvação nossa está no processo organizativo e autônomo das comunidades. Se as comunidades não têm a capacidade autônoma de gerir seus próprios bens, não vai ser o Estado que vai gerir para ela, não. A história tem mostrado isso. A história tem demonstrado isso. Só para finalizar a questão da terra, por exemplo, a gente tem que fazer um autocrítico agora, ou um acrítico, então tem que fazer uma reflexão profunda, André, sobre os assentamentos de reforma agrária, Marcos.
justamente. Toda a luta dos movimentos pela reforma agrária foi o dizer, imagina só, fazer ocupação de terra, fazer enfrentamento com a polícia, fazer enfrentamento com os jardins, com os pistoleiros. Muitos companheiros e companheiras foram assassinados nesse processo. Aí depois que conquista a terra, essa terra não é gerida de forma autônoma pela comunidade e pelo movimento. A luta pela reforma agrária, no Brasil, pelo menos, é tirar a terra do lado fundo da empresa e colocá-la na mão do Estado. Toda a luta conquistada pela reforma agrária, os camponeses não têm autonomia sobre ela, porque é propriedade do Estado, são terras do Estado. E o que é que aconteceu no fim de 2016 com o governo golpista desse imaginal Temer? Virou uma medida provisória de titulação das terras públicas, titular todos os assentamentos, ou seja, privatizar as terras dos assentamentos, porque há um processo e colocar no mercado. Vai acontecendo um grande processo de reconcentração da terra a partir de terras públicas. Estava conversando com... Teve uma ocupação no INCRA, segunda-feira, a gente estava lá, estava com 11 comunidades camponesas, e o INCRA falou para ele assim, olha, dinheiro para obter terra, o INCRA não tem. O INCRA não vai fazer nenhuma vistoria, não tem nenhum mais. Nós temos dinheiro, alguma parte, para crédito, e grande parte do dinheiro que nós temos é para titulação de terra. É pegar a terra pública e colocar na esfera do mercado financeiro. É isso que está acontecendo no Brasil. Né? Então, tem que fazer uma autocrítica grande. O que é que nós estávamos propondo em reforma agrária, que agora essa luta toda está querendo se bem da natureza, conquistada pelos camponeses, que está sendo colocada agora ofertada no mercado financeiro de terra. Então, o INCRA está se transformando agora numa grande empresa imobiliária de terra. A mesma coisa com a água, a mesma coisa com os minérios, a mesma coisa é com os ventos, né? É com os ventos também, porque mapearam o Pernambuco, por exemplo, e viram quais as regiões, as melhores regiões ou potenciais para instalar turbinas eólicas. E está sendo um desastre, porque tem afastado, tem expulsado várias comunidades de seus territórios. Quando não expulsam, instalam as turbinas eólicas, tem causado tremendo dano à saúde dessas famílias. Alto índice de tomar remédio controlado, de suicídio, inclusive, também. Então, é todo um processo que a gente precisa reavaliar, porque tem que estar dentro de uma concepção de sociedade que a gente está imaginando. Se a gente quer seguir no modelo desenvolvimentista, ou acha que o Estado é a solução para tudo, então deve estar bem demais. Mas a gente está disposto, a partir das comunidades, construir uma nova lógica de sociedade, a gente tem que inverter muitas coisas que se vêm da noite de hoje, inclusive o nosso jeito de fazer pesquisa também. De fato, o governo. Esse governo golpista, ele acabou todo o ensaio, toda a construção que se tinha no caminho da reforma agrária no Brasil. A nova lei, o novo decreto, além de titular as terras, permite que os agricultores possam vender essas terras. Mas nós sabemos o que está por trás disso. Com a titulação, o governo, ele tira da sua responsabilidade a implementação de todas as políticas públicas para esses territórios. E o agricultor, ele vai ter que recorrer, né, do capital, dos bancos, para poder criar a autonomia dos seus jovens. E isso vai endividar, né? Isso vai ajudar. E vai obrigá-lo a fazer a saída da terra. Voltando um pouquinho, o governo de Fernando Henrique, se a gente for analisar um gráfico, foi o governo que mais distribuiu terra. Ele disse que fez reforma agrária, mas ele não criou as condições para que os agricultores pudessem permanecer na terra.
Então, esses agricultores acabaram se desligando e abandonando essas coisas. Mas, enfim, em relação à água, nós acreditamos que isso precisa ser democratizado. A gente precisa democratizar mais essa questão. A questão do acesso, a questão do envolvimento das comunidades, dos assentamentos, das ocupações, na discussão da gestão desse bem, na gestão da água. E aí, criando, inclusive, os instrumentos de controle social, de participação da sociedade, né, para poder fazer essas coisas, para a gente poder também construir um conhecimento, construir propriedade sobre a gestão desse bem. Então, o que a gente aponta como maior necessidade hoje é a gente massificar, democratizar essa discussão e levar para as comunidades o poder, né, a autonomia, para que elas possam decidir como é que esse recurso pode ser gerenciado, né, criando esses canais de participação, de diálogo e de controle social. Obrigado. Vamos abrir outra ronda de comentários e perguntas. Meu nome é Fábio, eu sou aqui da Paraíba, mas moro em São Paulo. Lá em São Paulo estou pesquisando agora a reorganização societária da Sabesp. É uma forma de privatizar, quando oficialmente não se privatiza. E aqui na Paraíba eu trabalhei muito, há alguns anos, contra o projeto da transposição. Eu pesquisei a transposição do meu doutorado. E uma coisa que ficou muito clara para mim é a força do discurso. Então foi muito bom para o meu companheiro, aliás, eu sempre cumprimento a Marcos, que eu conheço há tantos anos, a força do discurso, da necessidade de trazer água para onde não tem água, né? Até aqui na Paraíba o slogan era quem era contra a transposição queria matar o povo aqui. Era um discurso muito forte, é um discurso muito forte aqui. Então foi muito bom quando você colocou como o nosso semiárido vai surgir. A gente tem os senhores da terra e os senhores da água. Muitos açudes, grandes açudes que foram construídos nas frentes de emergência, né? As pessoas que foram trabalhar nos açudes, achando por uma necessidade, obviamente, mas também com a ideia de que aquela água ia ser democratizada, e no final estavam no processo de acumulação da água dos grandes proprietários do Nordeste. E todo esse discurso depois justifica também a transposição. É água para o povo, é água para o povo, é água para o povo. Como é o discurso da privatização agora das empresas de saneamento que vão ajudar na universalização da saneamento? É esse o discurso que se usa, né? Da ineficiência do Estado, por isso até se privatizar. Então eu queria pedir para vocês comentarem a forma como é que a gente desfaz esse discurso, que é tão forte, né? E no meio, inclusive, de pessoas dos movimentos sociais, das organizações sociais, ou então eu encontrava pessoas no semiárido que diziam: a gente é contra, mas a gente não pode falar nada. Porque se a gente falar, a gente apanha. É tão poderoso esse discurso, né? Tão poderoso que até para as pessoas que estão lá, elas são respeitadas no meio da comunidade, que querem se contrapor, elas não encontram força para fazer isso, porque, inclusive, elas podem perder o respeito dentro da comunidade. Obrigado. Alguma outra comentário ou pergunta? Então, obrigada. Eu estudo tanto essa temática aqui na Paraíba, não sabe responder essa pergunta, imagina aí, eu estou aqui. Mas é um problema mesmo, é um problema.
Tem um momento emblemático de quando estava chegando a água da transposição aqui na Paraíba, que Lula e Dilma, muitos companheiros e companheiras, muitos movimentos, muitas organizações que se colocavam contra a transposição, fizeram caravanas e mais caravanas para ir celebrar a chegada da água da transposição de São Francisco da Paraíba. Uma contradição tremenda. Porque não se trata de negar água a ninguém, não é isso que se trata. É um modelo que ficou agora aqui, que está com base sempre em grandes obras, em grandes projetos. E que se liga do passado, um projeto é muito claro da transposição, um projeto da transposição, você que pesquisou, diz para quem é a água, o projeto diz para quem minimamente, eu leio uma parte do projeto, diz para quem é a água. Né? A prioridade é para a irrigação, para a indústria e para os portos. Essa é a coisa da transposição. No entanto, há esse discurso, e aí o pior ainda, o discurso da guerra entre o Estado doador e o Estado receptor, né? Colocando uma guerra entre nós nordestinos. Pernambuco não quer doar água para ninguém, quer concentrar água toda. Então, criou também essa falsa guerra aí dos Estados que querem. Não querem doar para os estados que estão precisando, né? Então, é uma disputa de narrativa que eu diria, né? É uma disputa de narrativa. E aí tem que fazer parte dessa disputa de narrativa, né? Porque a gente tem que dialogar mais, tem que se colocar mais. Agora, é fácil ou não é fácil? Não é fácil porque essa disputa está também no campo nosso também, né? Está no campo nosso. E aí, infelizmente, dentro do campo nosso, com companheiros, com companheiras, não tem projeto de desenvolvimento ainda como algo positivo para a sociedade, né? A geração se justificando a água que vem para a produção de produto irrigado, se justificando a água que vem para a siderurgia, porque vai gerar emprego, vai aumentar a economia. Então, é todo não somente a água em si, mas a transposição em si. Essa água e a transposição está sendo discutida dentro de um modelo de desenvolvimento para o país, né? E esse modelo de desenvolvimento, ele é pouco questionado. É pouco questionado, né? Então, você precisa abrir mais essa caixa do discurso de que modelo nós temos para a sociedade brasileira. Eu acho que qualquer discurso, qualquer fala, qualquer discurso que se faça sobre a água, sobre a terra, sobre o território, sobre desenvolvimento, sobre crescimento econômico, o que tem que estar na nossa visão, no pano de fundo, é ter que ter claro qual é a sociedade que nós queremos construir. A transposição do Rio São Francisco cabe para uma sociedade que nós queremos construir, ou temos outras experiências comunitárias muito mais eficientes, muito mais eficazes de distribuir e democratizar a água. A transposição é um método de democratização da água ou de concentração da água também, né? É muito mais um processo de concentração do que de democratização. Ontem, André, me estava questionando algumas coisas, eu fiquei pensando no que você disse. O Nordeste viveu uma seca tremenda esses últimos, sei lá, 5, 6 anos aí. Embora João Suassuna foi perguntado para ele, nos últimos 100 anos, quantas secas passou o Nordeste? 100 secas. Todo ano tem seca no Nordeste, no semiárido, né? Todo ano tem seca no semiárido. É algo típico da região, tem como mudar. Agora, em algum momento, está mais severo, em algum momento está menos, mas sempre no momento é uma região seca. Mas aí precisa saber como é que tem que lidar com essa região, como é que tem que lidar com esse semiárido, muito mais do que tentar combatê-lo. Esse é um discurso também, combate vai ser, eu disse que não. Aí justificou-se criar todo, construir todos os assuntos. Eu não tenho esses dados, mas penso eu que 90% está construída em grandes propriedades populares, né? Poços, açudes, as barragens que foram construídas,
Pelo que eu tive nesse sentido. De pensar primeiro no que é seu discurso naquela época de combater, depois traz a receita, e a receita é mais do mesmo, né? Foi a concessão da água e da terra. Quanto à exposição, o discurso não mudou, né? Você mudou os atores sociais ali. Você não tem mais aquele coronel lá, mas tem, por exemplo, a Odebrecht e companhia construindo os canais, enriquecendo com dinheiro público. Você não tem nada que esse coronel discutindo os assuntos, as barragens, nas suas propriedades, os antigos latifundiários. Mudaram os sujeitos que estão ali colocados. Você tem um Estado na força, como é antigamente, mas você tem grandes empresas de construção da construção civil, que foi até o Roberto Alves falando assim: a obra em si se justifica do ponto de vista da construção civil, do acúmulo de capital. Mesmo que não leve uma gota d'água, para as empresas da construção civil já se justifica. Porque ou soa no preço, duplicou, triplicou e não acabou saindo. Cada vez que para e refaz o cálculo, aumenta os investimentos para a construção civil, para a construção dos canais, mesmo que não se leve uma gota d'água. Então, para o setor da economia, não levar uma gota d'água do São Francisco pela transposição já se justifica, já cumpriu seu papel. Né? E a gente sabe como estava o São Francisco. Mas o discurso só criado para justificar uma lógica de desenvolvimento, uma lógica de como o jogo está por trás dele. Mas como é que se faz isso? Eu penso que esse é o espaço para fazer esse detalhe. Né? Nas universidades, como é que estão sendo tratados esses temas aí de transposição, plano nordestina, os portos, por exemplo, né? Como é que estão sendo tratados? Não deveria tratado, contabilizando o emprego que está sendo criado. Não deveria tratado, contabilizando o aumento da exportação que esses portos trouxeram para a gente. Mas não é pensado dentro de uma outra lógica, que está, por exemplo, a cidade de Ribeirinha de Suape. Quem é que conhece Suape? É o povo de Suape. Além da gente do Pernambuco, que é André, conhece também, né? Conheceu Suape, né? Conheceu a ilha de Tatuoca. Não existe mais a ilha de Tatuoca, porque aterraram tudo, tiraram a comunidade pescadora de lá para uma outra comunidade que o Suape fez, que é a nova Tatuoca. E o povo não tem nem o título da terra, não tem nem o documento da casa e não tem nem as condições materiais que se tinha para viver perto do rio para pescar. É isso, André? Então é um desastre total. Então, por trás, toda identidade ali da comunidade ela vai se perdendo. Então, tem que estar com trás do discurso. Eu acho que isso que precisa refletir melhor. Meu discurso também ele vem junto de uma lógica de dominação do pensamento, mas também da lógica da dominação do capital. E a gente precisa fazer esse debate muito mais aberto para a gente. Inclusive no campo da esquerda, né? Que ainda é um campo extremamente economicista e que pensa numa lógica de desenvolvimento, como se a economia falasse mais alto do que a vida das pessoas, do que a identidade, do que o espírito da natureza. Isso a gente precisa aprofundar muito mais dentro da gente, entre companheiros e companheiros. Essa questão da transposição ela é bastante delicada. Né? Delicada por vários aspectos. O primeiro é a questão de a gente observar que a água ela se torna objetivo de disputa na medida que se torna fator estratégico para o desenvolvimento. Porque a gente não vê tanta disputa da água, por exemplo, né? Na Amazônia. Você tem um rio Amazonas? Por que você não vê o tamanho da disputa? E você observa as disputas mais finas aqui no Nordeste ou observa a disputa urbana em São Paulo quando ocorreu o estresse hídrico em São Paulo por conta da má gestão. E aí você tem alguns aspectos de escassez da água.
Você tem a região amazônica, tem muita água, mas há falta d'água. Da água tratada, da água potável, né? Distribuída, o acesso universal à água. Mas, olhando do ponto de vista da transposição, a transposição, sim, trouxe inúmeros problemas. Sob o ponto de vista ambiental, histórico, enfim, se não for que debater a questão da transposição, eu vou passar semanas aqui no Brasil. E, de início, eu fui extremamente contrário à questão da transposição. Então, quando falou da transposição, me balancei todo dia aqui na mesa. Por quê? Porque eu resido numa região de aproximadamente 1 milhão de habitantes que consome água do açude, do Roqueirão, que está encravado no semiárido que menos chove no Brasil, que é a região de Cabaceiras. E essa região pega água do Cariri paraibano e traz até o Brejo paraibano, que é a região que mais chove. É interessante, literalmente, pegando água da região que menos chove para levar para onde mais chove. Então, quando a transposição chegou e salvou uma cidade de aproximadamente 400 mil habitantes, em que o açude estava a 2% de sua capacidade, já no volume novo, gastando uma fortuna para tratar a água, e que não havia qualquer solução, a não ser chuva. Então, uma cidade que tem indústria, que tem comércio, teve um desenvolvimento urbano fora do comum, colocando as pessoas cada vez mais para distante da rede instalada na cidade. Portanto, você tem uma região que, se não fosse a questão da transposição, Campina Grande tinha colapsado, literalmente colapsado. Então, qual seria a saída para Campina Grande? Ou seja, para Campina Grande e mais as cidades circunvizinhas que compreendem aproximadamente 1 milhão de habitantes. Aí a crítica recaía sobre a Cajepa, que é a Companhia de Água e Esgoto da Paraíba. Só que a companhia, ela é apenas um dos elementos que capta a água do açude do Boqueirão. Portanto, a responsabilidade não recaía sobre a Cajepa, e sim sobre a ANA, que era e que é a agência que regula a autônoma. Mas o que é que a sociedade, a população, a imprensa, o poder político local, que tem interesses, como fala o Silvio, interesses outros, que é a privatização mascarada com participação com o PPP, que depois veio a PPI, do BNDES, que depois veio o escândalo do Cássio Cunha dizendo lá, na denúncia lá da Lava Jato, que ele tinha se comprometido a vender a Cajepa para a Debreche Ambiental. E tudo isso estoura exatamente no mesmo período em que se falava em fazer uma parceria público-privada com o primeiro. E essa parceria público-privada vinha mascarada ainda além de privatizar inúmeros outros setores. Mas tinha lá água e esgoto, principalmente. E no rol do projeto tinha lá saúde, educação, etc. De varrição de rua a atendimento médico lá, ambulatorial, enfim, e apenas um item lá que era fundamental, que era a questão da PPP na água e dois outros tranquilos. Aí você diz, tá, o que é que isso tem a ver com a transposição? Tem a ver que isso estava engavetado. Tão logo chegou a água no açude, o açude sabe, de 2% para 30% da capacidade de armazenamento, volta a PPP. Ou seja, onde é que o conflito se instala? Né? O conflito se instala por conta da questão da escassez da água. E a escassez, ela pode ser, eu tenho dois elementos aqui, pode ser por problemas hidrológicos ou por problema de gestão. Né? Porque a escassez de São Paulo não foi por questões hidrológicas. Também foi, mas não só isso.
mas foi por questão de gestão. Então, aí, para concluir essa fala assim, sobre a transposição, aí nós temos um outro elemento, uma cidade vizinha, Campina Grande, que é Santa Cruz, no estado de Pernambuco, uma escassez extraordinária na região metropolitana, Santa Cruz do Capão, que é um polo comercial forte, sem água de confecção, sem água, colapsada a cidade, e aí o rio Paraíba e o rio Tapeuás com a água para dentro do açude do Boqueirão, com a chegada das águas da transposição, foi o que aconteceu, o açude, o braço do açude, que a água chega numa cidade da Paraíba chamada Barra de São Miguel, que fica a 30 quilômetros de Santa Cruz. O governo do Pernambuco fala que o governo da Paraíba e diz, olha, a gente quer construir a adutora. Porque se não construir a adutora para pegar água aí em Barra de São Miguel, na sul de Boqueirão, Santa Cruz vai sofrer mais ainda. Então aí você começa a ver que o conflito que foi instalado por conta da construção do canal da transposição trouxe duas soluções de abastecimento humano para duas cidades importantes aqui na nossa região, que é aquela região de Caruaru, né? Concentrada por Caruaru e Campina Grande, né? Que para mim é a capital da Paraíba. Desculpe, que são essas? São outras disso daí. Mas é a capital mundial do forró. Enfim, então essa questão da transposição, ela traz elementos que a gente também tem que olhar para o outro ângulo. Porque se a gente olhar apenas pelo âmbito e aí a luta que nós temos que fazer, que a transposição não seja tão somente para o agronegócio, porque está lá no projeto, o escopo do projeto está claro. E concluindo aqui na barragem de Acauã, que é aqui perto da gente, está sendo construído o canal Acauã-Araçagi, que traz a água lá de São Francisco, passando por Boqueirão, atravessando o rio Paraíba, indo para um açude que foi construído, uma barragem, a barragem de Ataú, que causou um prejuízo sem precedentes para várias comunidades tradicionais, e aí o companheiro Oswaldo do Mar poderia falar melhor que eu. E nesse braço do açude do rio Paraíba está construído um projeto de mais uma transposição, que é a intratransposição, que é a extensão da transposição. E aliado a tudo isso, a Paraíba agora coloca um grande projeto de uma adutora, Transparaíba, que pega também a água do rio, do açude de Boqueirão, para levar para o Seridó, quase perto do rio Grande do Norte. Então, assim, eu acho que nós temos que nos alertar, e a gente não está em alerta de forma alguma, que ou há controle social, ou há participação popular, ou há discussão sobre a gestão da área da transposição, porque o fato já está garantindo ela. Não adianta mais ficar lamentando o que ocorreu. Eu acho que nós temos que discutir como se dará a gestão, porque o BNDES quer privatizar, quer fazer uma privatização sobre a gestão do Rio São Francisco e parte por dentro da privatização da CHESF. Então, assim, são muitos elementos que não dá para discorrer em pouco tempo, mas que a transposição daí, os pesquisadores que estão aqui, comecem a observar também para esse ângulo, que a transposição e a privatização da Eletrobras CHESF estão intimamente ligados. Porque uma vez privatizada a CHESF, uma vez privatizada a Eletrobras, aí como se dará a liberação da água do canal da transposição, por exemplo, para Campina Grande e para Santa Cruz? Porque o camarada que vai privatizar a CHESF, ele vai querer ter água represada para transformar em energia. E a água para a população bebida? E quem está no leito do canal, que não pode utilizar aquela água? Então são elementos que eu acho que a gente não pode mais ficar batendo o pé, eu sou contra a transposição. Porque ela já é fato real, concreto. Nós temos agora que mitigar os problemas dessa transposição. E isso se dá por meio da luta política.
Né? Então, para a gente, assim, para ilustrar isso aqui, o conflito hídrico, ele é fruto de um processo de tomada de decisão. Então, quem não concorda com uma determinada decisão tem que ir para o conflito, tem que ir para a luta para tentar transformar aquela decisão que foi tomada e que não nos agrada em uma outra decisão. Qual? A que nós iremos propor. O que é que nós vamos propor se nós não conseguimos dialogar com a sociedade? Então, cadê o controle social? Onde é que está? É? Então, tudo para mim, né, parte do princípio do controle social da participação popular. Do contrário, nós vamos ficar aqui reclamando o tempo todo, como falou o Sidoval, lamentando. Né? Lamentando, eu acho que não é pelo por aí, acho que não é pela lamentação, é pela luta. E eu acho que tem muita gente lutando, mas também tem algumas pessoas, como diz lá o BES, o IBGE, desalentadas. Bom, eu vou procurar por saúde mental e física. Vamos a ir para un intervalo.